E aí, seus putos, eu estou aqui para testar o mapa novo do PVP. Eu ainda não joguei, primeira vez que eu vou jogar nesse mapa. Não estranho não saber para onde ir ou onde camperar. Então, vamos para jogatina. Puta que pariu, ó. Tá demorando muito. Bora, miséria do rato. Que demora do caralho. Mapa bonitinho. Nice job, team. É. Já fugiu. Que merda. Puta que pariu. Bora. Go, go, go again, seus lixos do caralho. Por que eu não lhe dou clã? Porque você tem que fazer x1 com o Nine. Se ganhar do Nine, você entra no clã. Eu não quero ninguém pior do que o Nine no clã, não. E vamos ver se alguém vai fugir novamente. E vamos lá, galera. Vou pintar uma merda. Eu me lembro que eu vi alguém jogando esse mapa. Mais ou menos aqui. Ué, cara. Taking the lead. Isso é hack.
You're good to go! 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 Cover me! Reloading! Incoming frag! Fire the hole! Oh. Triple kill! Hi! O cara reviver. Da puta, velho. Kill.
now! Eu e essa minha mãe se Fire in the hole! Cover me! Reloading! Ai, caralho! Só pra te executar, porra! Ok, velho! Ah, Alec, que foi isso? Cadê? Porra, que filho da puta em último? Deixou o cara me matar, porra! Que merda! Brincadeira, morre filho da puta. Eu vou isso, morreu. Morreu não. Ah, tá de brincadeira. Granada do Ping, filho da puta ainda. Que mentira! Que mentira, que lag do caralho! Matar os